Bom dia, turminha. Tudo bem com vocês? Hoje segunda-feira, né, gente? Iniciamos mais uma semana de aula. Aqui no SEI Maria Eremita de Azevedo, dia 9/8/2021. A tia Raimundinha hoje trouxe para vocês aqui um pequeno textinho que é uma parlenda, certo? Eu gostaria que cada um de vocês acompanhasse a leitura desse texto, ok? Nesse texto vocês vão encontrar, certo, o som do R nessas palavras, tá entendendo? Então vamos ler junto com a tia. Parlenda. Corre cutia na casa da tia, corre cipó na casa da avó, lencinho na mão caiu no chão, moça bonita no meu coração, do meu coração. Que legal, vocês gostaram do textinho? Muito bem. Vocês vão observar que nesse texto vocês vão encontrar, certo? As palavrinhas com 2 R e um R, né, gente? Que é o R, só o R é o som fraco e os 2 R é o som forte. A tia Raimundinha também vai hoje revisar com vocês algumas palavrinhas que vocês já estudaram com a letrinha R no início da palavra, certo? Qual seriam essas palavrinhas, gente? A tia Raimundinha agora vai dizer para vocês. Vamos lá? Rato, rua, remo e roda. A letra R ela está no início da palavrinha, ok? Agora vamos ler novas palavrinhas, certo? Com o R com o som fraco. Vamos lá. Barata, aranha, caro e farofa. Agora vocês também vão acompanhar com a tia, vão conhecer, né, o som do R, o som forte. São 2 R juntos, vamos lá? Barro, carro, burro, barraca, terra, certo? Observaram que essas palavras elas têm um som diferente? Muito bem. Com o R na palavrinha, gente, é o som fraco. 2 R na palavrinha é o som forte. Deu para entender? Então, na atividade de hoje, vocês vão copiar, certo? O textinho parlenda e vocês vão apenas circular, certo? As palavrinhas que vocês encontrarem com 2 R e um R. Ok, meus amores? Não deixe de enviar a atividade para a tia, tá bom? Palavras com um R ou 2 R's. A primeira dica e mais fácil é que nunca começamos palavras com 2 R's, ok? No início de cada palavra colocamos somente um R. Exemplos: rato, rua, roda. A segunda dica é: entre uma consoante e uma vogal, nós usamos um R só. Não podemos usar 2 R's neste caso. Vamos aos exemplos. Genro. N é consoante, O é vogal, então uso um R. Honra. N é consoante, A é vogal, uso R. Forte. Tem uma vogal e depois uma consoante, uso R. Cortina. Tem uma vogal e uma consoante, também uso R. Quando tem o som forte, uso 2 R's. Como entender o que é o som forte de R? É quando o som é dito dessa maneira: ra, re, ri, ro, ru. Se o som for fraco, eu digo ra, re, ri, ro, ru. Então vamos lá. Serra, ra, som forte, eu uso RR. Barriga, ri, som forte, eu uso RR. Terra, ra, som forte, eu uso os 2 R's. Corrida, ri, som forte, eu uso 2 R's. Observe que o simples fato de eu usar R ou RR altera o som da palavra e também o seu significado. Caro, ro, som fraco, eu uso um R. Carro,
Ro, som forte, eu uso 2 R's. Aranha, Ra, som fraco, uso R. Arranha, Ran, som forte, uso 2 R's. Moro, Ró, som fraco, uso R. Morro, Ro, som forte, uso RR. Carinho, Ri, som fraco, uso R. Carrinho, Ri, som forte, uso RR. Muro, Ro, som fraco. Murro, Ro, som forte. Pronuncie cada palavra prestando atenção no som e quando tiver dúvidas, analise se o som é forte ou fraco e não tem como errar. Vamos repetir. Som forte de R é Ra, Re, Ri, Ro, Ru. Som fraco de R é Ra, Re, Ri, Ro, Ru. E por hoje é só, pessoal. Espero que tenham aprendido um pouco mais